Salve, salve, senhoras e senhores! Tudo certinho por aí? Tudo mesmo? Espero que sim! Olha só, pessoal, hoje eu estou aqui com ele, o Motorola Edge 40. Olha só que lindeza de aparelho aqui com tela curvada, smartphone esse recém-lançado da Motorola. Vou mostrar para vocês tudo o que você precisa saber desse garotinho aqui. É, isso mesmo. Vem comigo, já deixa aquele like para fortalecer o vídeo. Temos bastante coisa aqui para falar sobre esse smartphone. Ele tá lindão, hein? Olha a traseirinha dele aí, olha só. Tá lindão, olha só essas duas câmeras. Já a gente vai falar, vai comentar sobre essas câmeras. Mas antes, é claro, a gente vai saber o que vem dentro da caixinha dele. Vamos direto ao ponto, né, pessoal? Sem enrola-rola, sem ficar tirando plastiquinho, aquela coisinha ali, plastiquinho ali. Não. Vamos direto ao ponto, ver o que vem dentro da caixinha rapidão. Um box rapidão. Bom, vem o carregador. Carregador de 68 watts, pessoal. Olha só, vou abrir aqui pra vocês. Aqui, ó. 68 watts esses carregadores aqui, ó. Muito rápido para carregar o smartphone, tá? Já a gente vai falar para vocês em quanto tempo carrega o smartphone na parte de bateria. Se você quiser assistir o vídeo picadinho, lá na descrição do vídeo tem o tempo de cada processo que a gente vai fazer aqui no vídeo, tá ok? Bateria, desempenho, vocês vão ver tudo lá na descrição do vídeo. Tempinho, pá, só clicar lá. Claro, o cabo USB tipo C, duas pontas, tá? E manuais e instruções vem aqui dentro também, pessoal. Manuais e instruções. Mas manuais e instruções e chavinha assim, aqui dentro dessa caixinha. Não vem fone de ouvido, tá? Não vem fone de ouvido e também não vem capinha. Então é só isso que podemos dizer o que vem dentro dessa caixinha. Além, é claro, que vem também uma essência muito, mas muito boa aqui, cara. Maravilhoso esse cheirinho. Bom, vamos lá então falar então dos smartphones. Vamos começar pela parte do design dele aqui, que eu gostei bastante, pessoal. Olha só, ele é bem fininho, smartphone bem fininho, tem uma pegada muito legal. E olha só, o que chama a atenção desse smartphone, né, que deixa ele todo lindão, é tanto ali na tela quanto na tampa traseira, possui as bordas curvas, como vocês podem observar. Deixa o celular ali com uma pegada bastante confortável, né, bem delicada. Sem falar que a tela curva, para mim, na minha opinião, deixa o smartphone outro nível. Fica muito estiloso. Agora diz para mim lá nos comentários se não fica estiloso. Fica, né? Ó, tela curva é outro patamar. E essa tampa traseira aqui, esse acabamento é todo texturizado, né? Parece ali um tecido que simula em couro. E as laterais dele é em alumínio. O Edge 40 não possui entrada de fones de ouvido, o famoso P2, porém continua com entrada para dois chips de operadora e com som, pessoal. Estéreo, tem estéreo aqui no som. Além disso, o celular suporta carregamento sem fio de 15 watts. Outro ponto muito positivo da construção do Edge 40 é a proteção contra água e poeira, o certificação IP68, exatamente, tornando essa geração do Edge aqui, né, a primeira a receber essa classificação aqui. Então, legal, a Motorola aí escutou os seus fãs e trouxe, enfim, a classificação, ou seja, a certificação IP68 aqui no Edge 40. Sobre a tela dele, a Motorola foi muito, mas muito generosa. Aqui nós temos um painel OLED de 6,55 polegadas, com resolução Full HD, taxa de atualização de 144 Hz, suporte a HDR no padrão e HDR 10 Plus e brilho de até 1200 nits. Uma tela extremamente fluida e muito linda de se ver, com ótimo brilho, uma tela que ficou muito show. E o que é legal é que a Motorola implantou aqui a função Edge Lights. Olha só como que é maneiro essa função aí. Quando é ativada, as bordas, né, curvas ali, né, ao redor da tela brilham ao receber notificações de chamadas, alertas de mensagens, que é um recurso muito útil aí, né, quando o celular está no modo silencioso. Você vai somente visualizar ali aquele LED lindão nas bordas do teu Edge 40. Sobre o desempenho dele, ele tem aqui 256 GB de memória interna. Então, se você gosta de tirar fotos, guardar vídeos no celular, é memória pra caramba, né? Só que não tem também a expansão de cartão de memória. Ele possui 8 GB de memória RAM e um processador MediaTek Dimensity 8020. Basicamente, se você gosta de comparar processador, esse processador aqui, ele é similar ao Snapdragon 778G Plus da Qualcomm, que é o mesmo que equipa o Motorola Edge 30.
Um processador aqui, pessoal, vai rodar com fluidez os aplicativos do momento, não tem problema, você pode entrar no TikTok, Instagram, Facebook, YouTube, né, vai assistir seus vídeos aí de boa, e ele vai rodar normalmente de boa. Jogos, galera que gosta de jogar jogos, aqui você vai ter um bom processador para jogos, acoplado com essa memória RAM, você não vai ter problema nenhum em relação a jogos pesados aqui, rodando no Edge 40. Interface e sistema. Bom, aqui na Motorola, como nós já estamos acostumados, ela sempre traz o Android mais puro possível. Porém, ela também não te limita a personalizações. Você pode personalizar o seu smartphone com inúmeras personalizações, como, por exemplo, papel de parede, tema, fonte, formato dos ícones, né, cores predominantes do sistema, headlights, né, e até também a animação da impressão digital. Ah, a impressão digital dele, pessoal, é da tela, tá? E funciona, olha só, vou mostrar para vocês. Funciona muito bem, tá aqui, ó, cliquei, liberou de começo, funciona muito bem, de novo, olha só, impressão digital ali, funciona muito bem, não tenho o que falar. Sobre o sistema dele, pessoal, ele já vem com Android 13, e a Motorola, ela promete 2 anos de atualização de sistema, tá bom? Me diz lá nos comentários, tá ou não tá bom? Diga lá, na traseira ele conta com 2 câmeras, uma com sensor principal de 50 megapixels, uma ultra-wide e macro de 13 megapixels. Na frontal ele possui uma de 32 megapixels para suas lindas selfies. As fotos tiradas com a câmera principal, como eu tirei aqui, como vocês podem observar, você tem aqui um ganho de cores muito interessante. Teve um bom nível de nitidez, né? Claro que vai depender também do cenário. Então, fotos da câmera principal, eu gostei e aprovei aqui as fotos. Já na câmera ultrawide de 13 megapixels, claro, vai perder um pouco a qualidade em relação à principal, porém conta com um alcance dinâmico de HDR, né, e cores vivas nas fotos. No modo noturno, o Night Vision da Motorola funciona muito bem. Você consegue tirar fotos com bom brilho, né? Olha só, um brilho ficou bacana aí, a quantidade de brilho, ficou nivelado certamente, e com ruídos relativamente controlados. Já a câmera frontal de 32 megapixels, ela consegue tirar boas fotos. Mesmo não sendo fotos surpreendentes, eu gostei bastante aqui das fotos tiradas com a câmera frontal. Sobre vídeo, na câmera traseira, o Edge 40 consegue gravar até 4K 30 fps, que é justamente essa gravação que eu fiz aqui que vocês estão vendo. Mas se você quiser gravar em 60 fps, você tem que baixar a resolução para 1080. O nível de detalhes e o alcance dinâmico são muito bons, embora a estabilização não deu conta ali daqueles movimentos mais, digamos assim, mais bruscos, né? Mas, de forma geral, eu gostei bastante aqui da gravação. E na frontal você consegue filmar a 4K 30 fps. Fala pessoal, esse é o áudio original da gravação aqui em 4K 30 fps. Do Motorola Edge 40. Olha aí, ó. Tá? Olha o azul lá atrás. Bateria. Ele possui uma bateria de 4.400 mAh. Claro, a autonomia da bateria, pessoal, vocês têm que entender que de um celular depende de muitos fatores, de usuário para usuário. Eu aqui, particularmente, eu testei aqui o Edge 40. No meu modo de uso, entrando com bastante frequência nas redes sociais, assistindo vídeos do YouTube, TikTok, jogando ali cerca de 1 hora, mais ou menos, 1 hora e meia ali, a bateria resistiu por um dia todo. Sobre a recarga, ele suporta recarga rápida de 68 watts, né, que é o carregador que já vem com ele, com fio, e além, é claro, de 15 watts sem fio. Uma combinação digna aí de um top de linha. As câmeras relativamente muito boas, gostei também, tá? Essa câmera traseira aqui, ó, principal, tira fotos magníficas, como vocês já viram. E o preço dele está por volta, o mais barato que eu encontrei, R$3.599. Vale a pena, Márcio? Diga pra mim. Pessoal, ele é um smartphone recém-lançado da Motorola. Geralmente, qualquer marca, qualquer modelo de qualquer marca, quando lança, vocês sabem que o preço é lá nas alturas, né? Sobe um pouco, fica um pouco elevado.
Ainda, eu acredito que esse preço está um pouco elevado para o aparelho. Eu acredito que daqui uns 2 meses esse preço possa cair um pouco. Aí sim vai ficar interessante comprar o Moto Edge 40. Sobre o telefone em si, é um ótimo aparelho. Gostei muito do smartphone. Tem uma pegada muito boa, é fininho, é leve o aparelho, tá? Se eu não me engano, tem 142 gramas, é isso mesmo. Vou colocar aqui o peso correto. Muito leve, cabe de boa dentro do seu bolso. É um smartphone com design muito lindo mesmo. Aqui atrás dele, aqui, esse tecido aqui que se parece com couro, acoplou muito bem aqui o smartphone. Deu uma pegada muito linda no smartphone, a pegada premium, né? Olha só. Então, esse é o Edge 40. Sem falar, é claro, dessa tela, que, meu, para mim é uma tela espetacular. A Motorola não economizou na tela aqui do Edge 40. Tudo que você imagina de bom tem nessa tela aqui. Uma tela OLED, uma tela com taxa de atualização de 144 Hz, que para mim, 120 Hz e 144, eu não consigo diferenciar os dois ali. Mas aqui já vem com tudo, né, Motorola? Já deixou ali a telinha preparada com 144 Hz para vocês. A câmera frontal digna também, muito boa. Gostei também, 30 megapixels, bacana, gostei. Enfim, pessoal, smartphone está aí, Edge 40. Se você tiver alguma pergunta, pergunta lá nos comentários. Se eu ver, eu vou fazer questão de responder, claro, se eu souber a resposta. Eu estou indo nessa e espero que tenham gostado do vídeo. Amanhã, às 19 horas, estaremos aqui de volta com mais um vídeo para você e para o teu smartphone Android. Fique com Deus. E até amanhã. Valeu!